Ah, o Natal. Paz, serenidade. Nestas festas, junte-se a Barbie e as suas irmãs Skipper, Stacy e Chelsea. Em seu primeiro filme musical, quando descobrem que estar juntas é o que faz seus sonhos de Natal virarem realidade. Barbie, um Natal perfeito. Com músicas originais de Natal. Lançamento em DVD no próximo Natal.